A gente acabou de receber essa notícia, eu vou ler em tempo real com vocês, a notícia do Metrópolis. Bolsonaro é internado em hospital de São Paulo. O ex-presidente Jair Bolsonaro está sob cuidados do médico pessoal dele, mas ainda não há informações sobre o motivo da internação. Tá? Mas a gente tem aqui a informação, então, de que ele foi internado na manhã dessa quarta-feira no hospital Vila Nova Star, em São Paulo. Foi atendido, está sob cuidado desse médico pessoal dele, que é o Dr. Antônio Macedo. Macedo é um renomado cirurgião de São Paulo, ficou mais conhecido após fazer a cirurgia de Bolsonaro após o incidente da facada. Essa notícia que a gente tem até agora, a gente vai aguardar atualizações e a gente informa vocês, vamos seguir acompanhando para entender o que aconteceu. Eu nunca faço, e desafio a puxar aqui qualquer vez, eu nunca faço troça de quando alguém é internado. E nunca levanto suspeita, mas de uma boa, que é estranho. Primeira vez que eu estou falando isso, porque tem uma hora que tu também... Que é estranho, toda vez que o calo aperta do Bolsonaro, toda vez que o calo aperta do Bolsonaro, tem um camarão que entope o estômago dele, entendeu? O intestino. Tem um problema que voltou a doer, não sei. Toda vez que acontece, toda vez que o calo aperta, que o bicho vai pegar, o cara vai parar no hospital. Entendeu? Eu não gosto de fazer troça desse negócio, não gosto mesmo, com ninguém. Mas pela primeira vez eu vou falar o seguinte... Esse negócio aí é... Ô, Chico, pelo amor de Deus, entendeu? Porque tudo tem limite, são coincidências, né? São coincidências estranhas, certamente, são muito coincidências que a gente só puxar pela memória vai ver que nesses momentos cruciais ele tem lá algum piripaque, algum problema de saúde e vai parar no hospital. Sendo o que a notícia diz, sendo justificado, a gente espera, a gente não é... Aqueles radicais bolsonaristas, a gente espera que o presidente se recupere e tenha a sua saúde restabelecida o mais rapidamente possível. Agora, que é estranho, isso é pela sequência de eventos parecidos com esse, de acontecimentos parecidos com esse. Então, sendo justificada essa internação, se tiver motivo para essa internação mesmo, que se recupere. Porque a gente não é como os bolsonaristas que na época da morte do neto do Lula, por exemplo, faziam brincadeira, faziam piada piadas macabras, né? E coisas desse tipo. A gente quer que todo mundo esteja em boa saúde, inclusive até para ele responder pelos crimes que cometeu.